Fala pessoal do canal, beleza? Fazendo um videozinho aqui, ó, desses bem tiro curto, bem rapidão, para fazer o seguinte: só dar um esclarecimento sobre as parcerias, como é que funciona aqui no canal. Porque às vezes me perguntam: ah, meu nome não tá naquela lista de canal. Aí eles falam: não, mas ele tá assim. Ah, tu não me divulgou? Não, eu dou o link. Não, já divulguei sim. Todo mundo que eu mando convite para fazer parceria, se for ativo, acaba sendo divulgado. Como é que é o meu processo para arredondar nosso processo de parceria? Primeiro eu mando o convite, ou se mandar para mim, gente, eu vou lá e me inscrevo no canal. Já acho o videozinho, dou um conferes lá e deixo o likezinho bem bacana e um comentário, convidando para fazer parceria. Caso responda, eu já considero como primeiro contato. Por quê? Porque daí ele já viu o canal, provavelmente já se inscreveu, beleza. Eu respondo aquele comentário de novo, né? Eu entro no canal, dou mais um conferes lá, mais um comentário, mais um likezinho, aquela retenção de tempo bacana para os parceiros. Daí, se eu ver que ele continuou com isso, continuou comentando, continuou dando like, daí eu faço a mensagem que eu ativei o sininho e já pego o nome e link para divulgar, fazer a divulgação no, dentro de um dos vídeos. No momento que eu pego o link para fazer a divulgação, eu já lanço na lista dos parceiros. De tempo em tempo eu faço um filtro na lista. Por exemplo, a gente te mandou solicitação, a gente fez tudo isso aí, a gente entrou em contato, foi, voltou, teve esse feedback dos dois lados. Você entra na lista. Divulguei você no vídeo, sempre. Eu vou falar assim, ó, sininho ativado, em breve divulgo vocês. É porque eu já estou gravando a divulgação do canal de vocês. Só que para ficar na lista, sabe, se vocês olharem meus últimos vídeos, tem os comentários fixados, que é a minha lista. Aquela ali vai alterando aos poucos. Só fica ali quem é mais ativo, certo, pessoal? Então assim, ó, nunca eu vou cancelar a inscrição, até porque assim, a gente fez uma parceria assim, tá, começamos, trocamos, fizemos números um para o outro, mas no momento que um para de dar feedback, eu também paro. Vocês podem ver que seguindo eu tô mandando mensagem, às vezes o pessoal fica uma semana, duas sem vídeo, mas ah, não tem vídeo novo. Tô sempre correndo atrás, sempre dando feedback. Quem não faz isso, eu não deixo de... Não retiro a inscrição, não cancelo, não desativo o sininho. Eu só tiro daquela lista. A divulgação já foi feita. Quando acabar a lista, eu vou começar de novo. Volto pro topo da lista e vou divulgando, certo, pessoal? Só para deixar bem claro, eu não excluo inscrição. E eu já deixei aqui no fundo o meu canal secundário do Aula de História na Web. Eu estou em fase de estágio no meu curso superior de história e gostaria que vocês se inscrevessem no canal do Aula de História na Web. Por favor, me ajudem a chegar a 100 inscritos o mais rápido possível. Por quê? Ah, o que que é 100 inscritos para ele? Não, 100 inscritos para mim é a possibilidade de editar o link do YouTube, porque este link aqui em cima ele fica desconfigurado, me atrapalha, daí eu não consigo divulgar. Ah, como é que é o teu link do Aula de História na Web? Não, não dá para, eu não sei falar aquele U, C, I minúsculo, F minúsculo, J, A maiúsculo. Não. Se eu puder editar, botar aula de história na web, para mim já ajuda muito na divulgação, certo, pessoal? Por favor, se inscrevam, me ajudem, façam aquela forcinha, me ajudem a chegar nos 100 inscritos na aula de história na web, certo, pessoal? Dúvidas, sugestão, tem algum parceiro para indicar? Indica ele, manda pra gente, diz pra ele dar um confere no nosso canal, a gente é bem acessível. Vocês sabem, praticamente todos os meus parceiros já foram divulgados aqui. Se não foi, eu já gravei, só não foi ainda o vídeo com a divulgação, certo, pessoal? Se inscreva nesse canal, se inscreva no Retro Games BR e abraço.